vocês? E aí, beleza, beleza? Rapaziada, tá começando mais um vídeo aqui no canal do Cleiton Silva. Tamo junto! Olá, rapaziada, tudo bem com vocês? E aí, beleza, beleza? Rapaziada, Cleiton Silva aqui gravando mais um vídeo pra vocês. E hoje, rapaziada, nada mais, nada menos, nesse vídeo eu vou estar mostrando pra vocês um barulhozinho que tá no motor da minha moto, né? Minha moto é uma Titan 150 2006 e ela vem representando aqui um barulho no motor. Quando você deixa ela na marcha lenta, você ouve tipo batendo um ferro no outro, fazendo um barulho mais esquisito, tipo assim, ó, tic, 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 sabe? Tipo um cascavel. Tipo um chucaizinho, sabe? De cascavel. Então, o objetivo desse vídeo hoje, rapaziada, é falar pra vocês respeito esse barulho que tá no motor. Eu levei na oficina, o mecânico falou que é um tucho, né? Que seria o tuchozinho que fica na corrente de comando. Mas como eu não entendo muito de motor, eu quero estar levando na oficina, eu quero estar vendo qual é que tipo de tucho é esse, o que ele serve, onde é que ele vai. Então, eu tô passando para vocês aí, respeito a minha moto, respeito o canal aqui, tudo que é referente ao canal aqui, e quem me segue aqui no canal sabe, né? Então, o canal aqui você já sabe, né? Vem postando vídeo com máquinas, né? Que seria motores, informações, né? Vídeo com carro meu, moto minha, então tudo inclui motor. E também de vez em quando eu posso postar um vídeo de trollagem aí, ó, achar oportunidade para mim trollar alguém, fazer uma pegadinha com alguém, vai pro canal também, beleza? Então canal de tudo um pouquinho, falou? Se você gostar do vídeo, deixa o like, se inscreva no canal e vamos embora, vou lá mostrar para vocês. Então, rapaziada, aqui você já conhece a minha moto, né? Minha moto é essa, vou mostrar aqui para vocês. O barulho tá... Pra mim o barulho tá aqui no cabeçote. Aqui, ó. Pra mim o barulho tá no cabeçote, mas eu acho que no cabeçote não é. Eu acho que no cabeçote não é. Ou então na parte de baixo. Mas eu levei na oficina, o rapaz falou que não é. Na parte de baixo aqui. Ele falou que pode ser na corrente de comando. Um tuchozinho que segura a corrente de comando. É tipo você trocar a correia dentada com... Como é que fala lá, velho? Esqueci. O tensor. É tipo isso. Aí falaram pra mim que ele fica aqui também, ó. Vou mostrar pra vocês aqui onde é que ele... Aqui, ó. Diz que ele fica aqui, ó. Mas eu não sei te falar direitinho. Se pode ser na parte de cima, ou na parte de baixo, ou aqui nessa região aqui, né? Que seria da bobina, motor de partida. E o negócio pra mim saber direitinho é ir na oficina, né? Levar lá e mostrar pra vocês. Vou dar uma ligada nela aqui, vou mostrar pra vocês, né? Como é que tá. Você andando com ela, você não percebe, o motor tá normal. O motor tá belezinha. Só que quando você desliga ela, quando você deixa na marcha lenta, ela fica representando esse barulhozinho. Um barulhozinho tipo um chocalho de cascavel. Tic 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 tic. Desse jeitinho. Beleza? Vou dar uma ligada nela aqui, vou mostrar pra vocês. Você já conhece a minha moto. E essa bicinha aqui, você conhece? Você conhece minha catoninha. Ah, minha catoninha bonitinha. Você conhece minha catoninha bonitinha. Nenenzinho. Por aqui, ó. Vem cá, neném. Por aqui no joelhinho. Por aqui no joelhinho. Pula, neném. Pula, neném. Eita, neném. Vou mostrar aqui pra vocês agora.
Ih, não vai pegar não. Aqui, rapaziada, ela tá perto. Ela pegou na partida aqui, ó. Tá até ruim a partida dela. Deixa ela esquentar aqui. Aí, ó. Vocês escutam bem fraquinho. Ó, vocês podem ver que o barulho tá bem fraquinho. Vocês podem observar direitinho que vocês vão ver, ó. Ó, tá ouvindo? Ó. Tá bem fraquinho, tá bem fraquinho. Ó, tá começando a dar uns estralezinhos. Deixa eu ver aqui de cima, dá pra vocês ouvir direitinho. Ó, vocês podem observar direitinho que vocês ouvem. Ó. Parece que tem tipo um parafusinho solto lá dentro. Ó. Então ele diz que é estucho. Aí eu vou ter que levar lá pra ver, beleza? Então é isso aí, rapaziada. Se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva no canal e tamo junto, beleza? Ó. Tuchozinho representa barulho no motor. Ó. Então é isso aí, rapaziada. Tamo junto e é nóis. We be talking, we get strong.